Olá, acho que a gente já pode começar. Oi, todo mundo, meu nome é Ellen, eu trabalho na Colabra, sou programadora, e aqui hoje a gente vai falar sobre boot seguro no Debian, quando e como, certo? Vamos começar. Então, o que a gente vai falar aqui? Vamos começar com o contexto, explicar um pouco para vocês o que é o boot seguro. O objetivo no Debian com isso e algumas inconveniências que a gente vai tratar. O que é o shim? Vamos fazer um overview dos pacotes a mais que vamos ter, que são os pacotes signed. Vamos ver como o serviço de assinatura, que é o signing service, vai funcionar. Vamos ter um pacote template também. Vamos ver o que ele é e o estado atual. Essa apresentação aqui, assim, eu estou trazendo aqui fresh news, assim, notícias bem recentes, porque é o resultado de um sprint que a gente teve de Security Boot, que foi semana passada, acabou domingo, na verdade, domingo passado, e assim, eu fiz esses slides essa semana, então, perdão, assim, se faltou alguns diagramas para ficar um pouco mais didático, eu tentei fazer o mais didático que eu podia. E esse sprint, assim, ele foi super produtivo. A gente resolveu em um dia o que a gente não resolveu em 2 anos, discutindo problema online por e-mail. E depois desse um dia foi só implementação, então conseguimos avançar bastante nesse quesito. Então, essa apresentação eu vou mostrar para vocês qual que é a infraestrutura e como decidimos implementar o boot seguro no Debian, certo? Certo. Então, contexto. O que é o boot seguro? Então, você tem na sua máquina o firmware. O firmware carrega o bootloader do disco. O bootloader, então, carrega o sistema, certo? Então, no nosso caso, na verdade, a gente tem o UEFI, que também é chamada de BIOS. Não é muito certo esse termo, mas vamos chamar de BIOS, que carrega o Groovy e que carrega o Linux Kernel. O boot seguro, ele vai proteger aqui contra algum atacante remoto que tenta comprometer o seu sistema. É importante que é assim, é importante ter em mente que é apenas a uma proteção a um ataque remoto e não a uma pessoa que tem acesso físico à sua máquina, ao seu equipamento. E aí a gente vai entender um pouco por quê. Então, como funciona, né, esse negócio de boot seguro? Então, o seu firmware, né, no caso o UEFI, a sua BIOS, ele vai possuir um conjunto de certificados embutido que você não consegue modificar se você não tem acesso físico na máquina. Enfim, é isso. E esse certificado, esse firmware vai carregar então o bootloader, que é o Groovy, vai verificar antes de executar o Groovy se essa imagem foi assinada por alguma autoridade correspondente aos certificados que o firmware tem. No nosso caso, o que a gente quer é que esse Groovy seja assinado pelo Debian. Então, o nosso firmware só vai carregar códigos assinados pelo Debian, vai verificar essa assinatura, e se a assinatura for ok, o firmware executa o Groovy. Dentro do Groovy, a gente tem a mesma lógica para carregar o próximo etapa, que é o kernel. Então, o Groovy vai possuir um certificado embutido e ele só vai executar o Linux kernel se a assinatura corresponder à imagem carregada. Certo? Então, isso que eu quero deixar claro. Está funcionando? Isso que eu quero deixar claro é que é só contra ataques remotos mesmo, pois a especificação da UEFI, ela permite a alteração desses certificados apenas com um acesso físico à máquina. E isso é feito, é garantido, através do negócio que a gente chama de serviços de boot, que só funcionam realmente se você tiver acesso físico à máquina. E não confundam o Security Boot com o Trusted Boot ou Measure Boot, que esses, sim, vão proteger a sua máquina contra ataques se a pessoa tiver acesso físico à sua máquina, tá? Então, um resumo. Vou chegar lá, certo?
Então, em resumo, a gente tem o nosso firmware, o EFI, que vai carregar o Groovy assinado, que vai carregar a imagem do Linux kernel assinada, certo? Então, se o bootloader ou a imagem do kernel foi comprometida, o sistema ele não vai bootar. Ele vai decidir que essas imagens são comprometidas e vai te dar uma mensagem de erro e não vai bootar. Por exemplo, só ataques remotos. Vamos supor que você tem um servidor na cloud e tem gente atacando esse... Tem gente que conseguiu tomar controle da sua máquina, fez lá, conseguiu acesso de root, fez SSH e quer corromper a sua imagem do Linux. Quer trocar o seu Linux por outro. Um outro para, sei lá, te grampear, por exemplo. Então, essa pessoa não vai conseguir fazer isso. Para ela conseguir fazer isso, ela vai ter que ir lá na sua máquina e fazer. Então, é para esse tipo de ataque. Alguma dúvida em relação ao boot seguro? De forma geral, até agora? Não? Beleza. Então, vamos continuar. Ok. Então, os objetivos do Debian. Então, a gente quer bootar apenas o Groovy e o Linux kernel que foram assinados pelo Debian quando essa funcionalidade Security Boot estiver habilitada, certo? E queremos também fazer uma infraestrutura em que esse esquema de assinatura esteja disponível, assim, seja fácil, extensível para demais pacotes. Essas imagens vão ser assinadas por uma chave privada do Debian. Por segurança, essa chave privada do Debian vai estar guardada dentro de um hardware, de um token, que na verdade é um YubiKey Nano, certo? Por segurança, não é para sair desse hardware. E você não pode dar acesso a qualquer desenvolvedor, a qualquer empacotador a usar. Então, você não pode dar uma cópia da chave privada para todo mundo. Então, a gente tem que ter uma estrutura para só permitir as pessoas autorizadas a terem as suas imagens assinadas. Então, aonde isso seria aplicável, né? Tem o domínio de embarcado. Eu assisti uma palestra da Free Electrons há pouco tempo, que agora se chama Bootlin. Eles estavam explicando como eles implementaram todo o esquema de boot seguro numa máquina ARM que eles fizeram para um cliente. E eles usavam o que o cliente não queria de forma nenhuma mudar, que alguém pudesse mudar todo o esquema de boot. E aí eles, inclusive, colocaram certificados assim, em uma memória read-only mesmo, lá em Fuse, para não realmente nem certificado poder ser modificado. E uma coisa interessante é que eles estenderam não só até o Linux kernel, mas também verificavam toda a parte do user land, que eles faziam a verificação de assinatura. Em servidores de cloud, é muito usado. Então, você tem uma máquina remota, você não tem acesso a ela, as pessoas geralmente não têm acesso a ela. Você quer assegurar dentro da máquina remota que ninguém invadiu o seu sistema e corrompeu ele. E é lógico que aí você depende da integridade do hypervisor, mas aí não é tanto a sua jurisdição, é o provedor de cloud que vai tomar conta, certo? E também temos notebooks pessoais, que é uma discussão, mas infelizmente, ou felizmente, não sei, aí depende do ponto de vista, vem com a acessibilidade Security Boot ativado, e atualmente vocês não conseguem instalar Debian se o Security Boot estiver ativo. Certo. Então, o inconveniente aqui é o que o certificado do Debian não vem de fábrica nas máquinas que a gente compra. Não veio de fábrica nessa máquina e eu duvido muito que veio de fábrica nas máquinas que vocês compraram, certo? Para o usuário final, né? E, então, para você, se você quiser instalar Debian na sua máquina, ou você desabilita o boot seguro na BIOS, né, que é o que a gente faz atualmente, ou a gente assina tudo e faz com que os nossos usuários instalem o certificado do Debian na mão, na BIOS, mas isso é muito inconveniente para novatos, isso é meio avançado já, você não vai querer que toda pessoa que está ali Debian faça essas coisas. E desabilitar o boot seguro para uma pessoa que não conhece é uma coisa muito assustadora, assim. Você vai entrar, você é uma pessoa que não conhece, você obriga ela, desabilita esse negócio de segurança aí. É a mesma coisa que falar, sei lá,
para os meus pais habilitarem um antivírus para entrar no acesso ao banco, eu acho. Assim, é meio assustador. É um pouco meio assustador para quem está começando. E também é inconveniente para a cloud, porque as pessoas não têm acesso físico à máquina para ir lá instalar o certificado eles mesmos. Então, o que vem nas máquinas que a gente compra? Né? Então, a maioria das máquinas que vem com selo, que vem certificado pela Microsoft, que é a maioria das máquinas, vem com certificado do Windows, embutido para boot, certo? Para fazer a cadeia de security boot. Uma coisa que a Microsoft foi legal, né, foi que no certificado é obrigatório para os fabricantes de máquina, por exemplo, a Dell, a Asus, colocarem na BIOS dela uma opção para que a pessoa ou consiga desativar o boot seguro ou consiga colocar seus próprios certificados. Então, todas as máquinas que vocês têm aí, vocês podem colocar ou instalar o próprio certificado de vocês. Se vocês quiserem e assinar o próprio Groovy de vocês, o próprio Linux Kernel, vocês podem colocar o próprio certificado dentro da BIOS, do firmware, certo? E uma coisa também que a Microsoft foi legal, né, nessa história toda, é que eles disponibilizam um serviço de assinatura, caso você queira distribuir o seu software por aí, queira que ele seja bootável e não queira obrigar a pessoa a desabilitar o boot seguro ou instalar o próprio certificado. Então, se você, qualquer um pode fazer, bom, lógico que tem um processo de revisão, vocês podem pegar e... Testando, 1, 2, 3. Melhorou? Vocês podem assinar o próprio grupo de vocês e pedir para a Microsoft assinar para vocês, certo? Então, poderia falar, vamos fazer isso, né, para facilitar para os usuários. Vamos, sei lá, enviar o grupo, ou o kernel, né, para a Microsoft assinar. Mas o grande problema aqui é que esses projetos são muito grandes, certo? São grandes e tem correções de bugs frequentes, novas funcionalidades que aparecem frequentes, então cada vez tem uma nova versão surgindo, certo? Então, requisitar a Microsoft para assinar cada nova versão de Grubby ou Kernel não é viável de forma alguma, certo? Então, resolvemos fazer um workaround nessa história, que é usar o Shim. O que é o Shim? O Shim, ele é um mini bootloader cuja única função é carregar o próximo bootloader, certo? Carregar o Grubby. Então, ele é bem simples, ele funciona apenas em UEFI, não funciona para o sistema de BIOS antigo. E ele vai possuir um certificado, ele possui um certificado embutido. Quando você build o Shim, você coloca um certificado nele. No nosso caso, a gente vai colocar o certificado do Debian lá. Então, o Shim, o código dele é bem pequeno e simples, certo? E as modificações, novas modificações, assim, e outras versões não são muito frequentes. Então, a ideia é, vamos pedir para a Microsoft assinar só esse pedacinho, só o Shim. E ter o Groovy, o kernel e todo o resto da cadeia de boot assinado pelo Debian. Então, o nosso novo plano de boot aqui é ter o firmware, certo? Que vai carregar o nosso Shim Signed, que foi assinado pela Microsoft, que vai carregar o nosso Grubby Signed, que foi assinado pelo Debian, que vai carregar o Linux, o kernel do Linux, assinado também pelo Debian. Tá, então, com isso, a gente vai conseguir fazer com que o Debian rode nas máquinas de todo mundo, out of the box. As pessoas vão poder colocar o CDzinho lá, sem mexer no firmware, para poder rodar, ficar menos assustador, não precisa desabilitar o Secure Boot. E a gente vai ter certeza também, com esse esquema, vamos ter certeza que toda a cadeia foi realmente bootada pelo Debian. Se você não considerar o ME e outras coisas de segurança. Perdão, levantou a mão. Ah, tá. Certo. Então, o que temos hoje, né? Nós temos já um Shim assinado pela Microsoft, que já está nos repositórios do Debian, está no Unstable. O que não temos, ainda não temos um Groovy assinado pelo Debian, não temos o Linux, e também tem um outro software que se chama Firmware Update,
que precisa ser assinado, porque, enfim, ele é outro, um outro software para poder fazer update de firmware. Que o sistema boota, que está na cadeia de boot também. Pode estar, se você estiver fazendo um update de firmware. Ok? Então, vamos falar dos pacotes. Ah, esses pacotes, traço signage, que a gente vai ver o que é. É, vamos falar um pouco da infraestrutura do Debian para poder fazer todas essas assinaturas. Então, tá, então, o que temos hoje? Temos o pacote normal, né, que tem geralmente o nome, né, o pacote source, né, o pacote fonte. Tem o nome do pacote, underline, a versão. Eu coloquei o ponto .dsc lá só para identificar que esse vem do que eu estou me referindo ao pacote source. E quando você fazer o build desse pacote, vamos ter o pacote .debian lá para uma determinada arquitetura, certo? Por exemplo. É, não, o exemplo vem depois. Então, a ideia é, além desses pacotes originais, nós vamos ter um outro pacote fonte, outro pacote source, pacote, né, era traço arquitetura, traço signage, underline versão, então esse vai ser o nome do nosso pacote, que esse pacote vai ter as assinaturas, e quando você buildar esse pacote, nós vamos ter um novo pacote .debian, que é a versão do nosso pacote original, só que assinada pelo Debian. Exemplo. No caso do firmware update, né, versão 10.4, a ideia é ter mais um pacote source, que vai se chamar firmware update, traço AMD64, traço signage. E quando você buildar esse pacote de traço signage, vamos ter um ponto .deb gerado, que vai ser que vai ter a imagem do firmware update, só que assinado pelo Debian. Ok, então, nesse pacote source, né, vai ser um negócio novo, né, não tem ainda no Debian, ele vai conter as assinaturas do arquivo original, do binário original, de forma detachada. Ou seja, vai ser só assinatura ali, pronto para você colar no arquivo original e verificar. Certo? Então, quando você buildar esse arquivo, esse pacote source-signage, ele vai... O build depende do pacote .deb, a versão não assinada. E o build é bem simples. O que ele vai simplesmente fazer é pegar a assinatura, pegar o arquivo original, né, que está no pacote original, colar a assinatura no arquivo original. E é isso aí, né, para todos os arquivos que devem ser assinados. E o legal desse esquema é que o build é reprodutível. A assinatura não é reprodutível, mas como as assinaturas vão fazer parte do pacote source, então você pode buildar quantas vezes você quiser e vai dar o mesmo binário no final. Certo? Ok, então o cenário ideal aqui é que o mantenedor mantenha apenas um pacote source, ao invés de dois. A gente vai ter dois pacotes source, mas nós queremos que o mantenedor só tenha o trabalho uma vez, certo? Então, a ideia é que esse pacote source seja gerado automaticamente por um robô e que esse robô que vai submeter esse pacote de novo para o Debian, como se ele fosse um mantenedor, ok? De forma automatizada. Então, vamos falar desse robô. Esse robô, na verdade, se chama Signing Service, é o serviço de assinatura. A gente vai falar um pouco dele, um pouco dessa automação, como é que vai funcionar. Então, como ele vai funcionar? Né? Quando requisitado, né, quando alguém falar, por favor, gere a versão assinada desse pacote, ele vai montar esse novo pacote source, simplesmente, submeter, assinar, né, gerar as assinaturas do pacote original, montar esse pacote source, submeter para o Debian, e, como eu falei, ele se comporta como um mantenedor. A chave dele vai estar dentro lá, como se fosse um mantenedor, para ele conseguir submeter diretamente. Tá, antes da gente avançar, eu vou falar um pouco o que é o DAC. Então, o DAC é o Debian Archive Kit, é o software que é usado pelo FTP Master para poder revisar, aceitar ou rejeitar pacotes. Então, se você é mantenedor, quando você submete um pacote, esse pacote está indo para esse sistema que se chama DAC. E tanto um Debian Developer quanto um Debian Maintainer. Então, a ideia é que, quando as pessoas submetem pacotes para o DAC, alguns pacotes específicos vão gerar um evento de post-accept. Então, o mantenedor lá viu seu pacote original,
aceitou ele, né? Foi buildado já no, nos buildees lá. E aí aquele pacote original está numa listazinha e vai gerar esse evento que vai fazer a requisição para o nosso serviço de assinatura, né, o nosso robô, para gerar a versão assinada desse pacote. Então, só para resumir e tentar deixar claro, a dinâmica geral é o mantenedor envia o pacote para o DAC, o DAC requisita uma versão assinada desse pacote para o nosso robô, o serviço de assinatura, e o nosso robô gera esse pacote source, esse segundo pacote source, e envia de novo para a DAC. Certo. Então, vamos falar um pouco de como vai se dar esse empacotamento, como esse robô sabe como gerar esse pacote source. Então, a ideia é que, quando você builda um pacote source, você pode gerar dentro de um pacote source, pode gerar múltiplos pacote.deb. Então, ao invés de gerar apenas um pacote.deb, vamos gerar no mínimo dois, que é o que a gente já gera atualmente, e um pacote template, que vai ser usado para esse nosso robô saber como é que gera o source do pacote assinado, certo? E esse pacote template vai ter vários metadados, vai ter uma lista de quais arquivos, em quais binários precisam ser assinados, que é basicamente um JSON. Vai ter o template do novo pacote, o robô simplesmente vai assinar, copiar e colar para dentro desse template, que dentro do nosso bipassa. Então, a partir do template, né, que veio no source original, quando você buildar o pacote source, ele vai gerar o .deb normal e o .deb traço signed traço template, com todas essas meta-informações. Então, aqui é um exemplo, né, quando você fazer o build desse pacote firmware update, ele vai gerar também o traço signed traço template. Vai gerar dois .debs, né, no mínimo. Bom, aqui é uma redundância de novo. Dois sources e dois binários. E vamos ter mais o template, como a gente falou previamente. E aí, então, como é a cara desse template? Como isso afeta vocês, quem empacota, né? Quando você faz a extração desse template, você vai ter... Tem um caminho lá bem especificado, a API está bem especificada, né, nesse barra user, barra share, barra code signing e o nome desse pacote template. Dentro dessa pasta vai ter um arquivo que é files.json. Lá vai listar tudo que precisa ser assinado e qual binário que ele faz parte. E o source template, que tem uma estrutura completa de como tem que ser o pacote source, esse novo pacote source que o robô vai montar. E todas as assinaturas geradas pelo nosso robô têm que ser copiadas para dentro desse source template, barra Debian, barra signatures. Então, basicamente, o robô copia as assinaturas para essa pasta, Debian signatures, dá um dpkg traço jenchanges para preparar, né, esse fonte para gerar o .changes file lá, dá um debsign para assinar como se ele fosse um mantenedor e dá um deput para submeter isso para os arquivos do Debian. E estado atual, né? Onde estamos nisso tudo? Então, nós temos APIs bem definidas de como o DAC vai se comunicar, como o serviço de assinatura vai pegar todas as informações. Nós já temos pacotes gerando esse template, né, .deb, que é o SHIM. Apesar do SHIM ser assinado, a parte básica do SHIM ser assinado pela Microsoft, o SHIM ele tem uns outros serviços ao redor dele, que é principalmente um mock, que é Master Owner Key, que tem uma habilidade de você colocar a sua própria chave, né, na cadeia de boot sem ficar procurando. É uma interface única. Você não fica dependendo de saber aonde está a opção dentro da sua BIOS lá, certo? E que é para você poder instalar alguma chave própria e bootar um kernel, um grub assinado por você. E o problema disso é que o SHIM, antes de executar esses outros serviços de boot, ele também verifica se esses outros serviços de boot estão assinados. Então, atualmente, o build não é reprodutível, porque quando você builda o SHIM, ele gera uma chave
em tempo de build para poder assinar esses outros pacotes e para poder bootar eles. Certo? Então, a ideia é, ao invés dessa chave ser gerada em tempo de build, porque isso não é reprodutível, é ter essa chave, é ter esses outros pacotes assinados pelo Debian. Então, nós já temos essa estrutura para o Xin, que ele tem que gerar esses templates também. Nós temos já o Linux Kernel gerando os templates, o firmware update gerando os templates, e o Groob 2, né, é em work in progress, mas eu acho que está quase terminando já. E praticamente pronto já, temos o código do signing service, né, do nosso robô, que praticamente fui eu que escrevi, e mais um FTP master. Temos a lógica do DAC praticamente pronta, e o que a gente precisa fazer, então, na próxima etapa, é fazer deploy de todo esse código, começando no experimental, e primeiro e tendo alguém, né, vendo tudo certinho para ver se está tudo ocorrendo bem antes de passar para o stable ou para o unstable e os outros branches, os outros repositórios. E é isso que eu tinha para falar para vocês. Perguntas? Tem como eu fazer um resumo de quais são os requisitos que a Microsoft tem para assinar as coisas que tornam isso mais complicado, quais mais dificuldades para fazer esse sistema todo? Eu suponho que o requisito de só carregar coisas assinadas venha de requisitos para assinar o Xin. Como é que isso funciona? Quais são os principais problemas? Certo. Então, o processo antes, você está falando assim, o que a Microsoft pede para falar, ok, eu vou assinar o seu binário, né? Então, para o Xin especificamente, eu vou falar mais para o Xin, eu não sei direito dos outros. Antes o processo era mais complicado, mas hoje em dia, basicamente, o processo está... Você submete o seu Xin na lista, tem uma lista de e-mail de review de Xin. Se o Matthew Garrett e o Peter Jones, que são os caras que mantêm o Xin, enfim, eles têm muita influência, falarem, ok, então a Microsoft vai lá e assina. É basicamente só isso. Tipo, a Microsoft confia no Xin, e se os mantenedores do Xin falarem ok, ela assina. Está bem simples esse processo. Não, não, aí eu já não sei dos outros. Se você assina o Groob, aí eu já não sei como é que funciona. Mas você explica lá um pouco por quê, a sua organização, nananã, mas está basicamente assim. A galera fala ok e a Microsoft assina. Mais perguntas? É uma pergunta meio assim, mas vamos ver se eu entendi bem. A gente teria que estar pedindo lá para a Microsoft assinar o troço, se não fosse o FI, tudo, as coisas proprietárias, se a gente usasse um boot livre. Tinha como fazer uma outra forma. Bom, se a gente tivesse... Primeiro, se a gente tivesse já uma máquina que vem... Porque a ideia aqui é também facilitar para o usuário. Né? Se a gente tivesse uma máquina de fábrica que vem com boot livre... Seria muito legal. A gente podia, essas máquinas podiam vir já com a chave, ou podia ter algum esquema de instalar a chave logo no primeiro boot. Mas aí, para facilitar para o usuário, a gente depende de que essas coisas venham de fábrica junto, que seria muito legal se fosse livre. Se teve alguma tentativa de vir de fábrica com essas coisas, eu não sei. Não sei te dizer. Eu só acho que de início, se tiver, também não vai ser muito diferente, porque provavelmente o que aconteceria seria, em vez de ser a chave da Microsoft, seria a chave da Dell. Então a gente teria que pedir para a Dell assinar de qualquer jeito. Ou até fazer algum esquema para convencer todas as fábricas de computadores a usar uma chave livre, talvez dê um pouco mais de trabalho. Quando você fala que o Xin tem uma funcionalidade para você adicionar certificados, uma interface única, qual é a vantagem? Como é que eu posso usar essa interface do Xin se eu preciso reassinar o meu próprio Xin? Eu não teria que usar a interface da própria UEFI para adicionar a minha chave? E nesse caso, como eu estou adicionando a minha chave na UEFI, eu não preciso do Xin?
Essa interface do Xin é só a partir do level do Xin para cima. Mas ele é um wrapper para colocar coisa na UEFI? Não, eu acho que ele não coloca as coisas no UEFI. Ele tem uma variável própria que você só consegue acessar se você estiver executando em boot service, que é em tempo de boot. Que tem dois modos, né? Em boot service você só consegue acessar se você tiver acesso físico à máquina. Então, você está colocando essas informações no Xin, está habilitando o Xin a bootar os outros. Eu acredito que o Xin não altera a chave que está dentro do firmware. É que eu esperava que a assinatura que valida o Xin incluiria, dentro do que é verificado pela assinatura, incluiria os certificados que o Xin valida. Porque, dessa forma, como me parece que você pode adicionar uma nova chave num Xin já assinado pela Microsoft, você está transformando o Xin num certificador, numa autoridade certificadora. A Microsoft está entregando completamente o poder para o Xin. Sim, mas aí a lógica é a mesma do firmware. Você precisa ter... A Microsoft confia que o Xin só vai deixar que você altere o certificado se você tiver acesso físico na máquina. Não é para ataques físicos. É verdade. É. Obrigado. E sabe como é que isso tem funcionado em serviços de cloud? Eles costumam ter suporte a Secure Boot para você carregar coisas assinadas, ou só alguns, ou nenhum? Sim, tem... Eu não sei dizer em detalhes, mas eu sei que tem para... Estava, acho que para alguns, assim. Estava pronto já para Ubuntu, eu sei que tinha gente trabalhando nisso, mas basicamente o serviço de cloud, eles pegam e colocam o certificado da Microsoft dentro do Hypervisor e usa isso aí. Porque já que é mais global, não precisa a pessoa mudar nada, né? Mas aí é uma boa pergunta que eu não sei se teria, se os providers, se tem a possibilidade de você adicionar a sua própria chave. Mas isso acho que é novo, não é muito divulgado ainda que tem Secure Boot na cloud. Eu fiquei em dúvida como funciona essa assinatura do Xin. O que que o pessoal manda para a lista? É os fontes e o binário? E o pessoal verifica que aqueles fontes produzem aquele binário? Ou o que exatamente que é assinado? O que exatamente é assinado pela Microsoft? Você está falando? Isso. É o binário do Xin mesmo. Então, quando você manda para a lista, você manda também os fontes e o binário. Na verdade, eu não tenho certeza se você o que todas as coisas que você manda agora, porque eu não lembro desse processo, eu acompanhei por fora, assim, por cima. Mas eu acredito que você mande fonte binário e os mantenedores do Xin fazem a verificação. E se aquilo está ok, eles falam ok e a Microsoft assina. Acredito que seja isso, mas eu não sei te dizer com precisão. Eu posso pesquisar para você e te responder depois, se você quiser. Mais perguntas? O robô que vai assinar os pacotes, ele está em desenvolvimento? Eu não, já está quase pronto. Falado, é? Eu posso te mandar o código, inclusive está no Salsa, no time de FTP Masters, chama code-signing. Tá tudo escrito, o que só falta... Mas o que tem algumas coisinhas, uns detalhes que faltam, que é que nós temos um log, né, para fazer audit log, né, como seria a tradução? Log de auditoria? Ok. Para a gente logar tudo que a gente assinou, né, e se dá algum pau, talvez a gente dá um revoke, né, dessas assinaturas depois, e a gente logar tudo certinho, o que já foi assinado algum dia, não necessariamente publicado, mas que passou lá para o nosso serviço de assinatura, que foi assinado pela chave privada. Aí, esse log, assim, ele está implementado, mas tem algumas partes da tabela de estados interna que tem que ser definida, mas está praticamente pronto, eu diria que a gente já pode começar a colocar no experimento. Mais perguntas? Ninguém? Então, tá bom. Gente, muito obrigada. Só antes de terminar, eu queria divulgar essa conferência, que nós vamos ter em Campinas, né, em agosto.
E vai ser muito legal, porque o objetivo da conferência é... A missão da conferência, né? É juntar, fazer um ponto de encontro internacional entre os desenvolvedores, entusiastas e também a indústria, muito próximo, totalmente upstream, basicamente. Assim. E a gente queria, né, alavancar aí não só os desenvolvedores brasileiros, né, e também o mercado de upstream do Brasil. Então, vale a pena, tem palestras bem interessantes, e se vocês puderem ir, assim, vale a pena. Então, os temas, alguns temas que vai ter, né, vai ser sistema embarcado, Internet of Things, Cloud, tem uma lista lá no site, linuxdev-br.net, está ali. Bom, gente, muito obrigada aí.